Que a gente, boa noite a todos. Mais uma live, hoje uma live especial. Com boleros, tchá-tchá-tchá, mambos. Já temos pedidos aqui, amigos que mandou oferecer músicas. Grande amigo, afinal de contas, né? Que gosta da banda, curte a banda pra caramba. E nós iremos abrir a nossa seleção hoje com uma tradicional seleção Rei Conife, Bessa Memute, Estranho Paradise, e um arranjo feito pelo Neves, grande arranjador de Tatuí. Vamos lá então, gente, iniciando seleção Rei Conife. Oh,
seleção bonita, gente. Quem gosta de dançar, curtir, bolero, tchá-tchá-tchá, mambo, é aqui com a gente hoje. E eu já, logo no comecinho, eu quero oferecer para um grande assíduo da nossa banda, por sinal, ele é músico, aposentado pela Caixa Econômica Estadual, ali na antiga Rua Ceará. Gilberto, acho que trabalhou com ele. João Guerido. Aí o Gilberto toca sax tenor, colega dele, colega do Carlão. Toca um acordeão por partitura, por música, que, por sinal, é muito difícil hoje, né? Quem faz esse serviço com um acordeão. Para você, seu João, aquele grande abraço, essa música, que não perde uma live. Fica com Deus e curte a gente aí, a todos vocês. Edilene, Lucimar, tem recadinho? Opa, temos sim. A Eliana Cristina Colatruglio, ela disse o seguinte: ei, saudade dos bailes do Açari, hein? A Cecília Pitinin falou, disse coisa mais linda, amo, curto sempre vocês, são uma bênção. Valeu, hein? Valeu, Cecília. Obrigada. E a Marli Dalben está lá curtindo, ela quer ouvir Solamente Uma Vez. Daqui a pouquinho a gente vai tocar ela, Marli, ok? Marli também não perde uma live nossa, né, Edilene? Que bom, né? Maravilha. É, maravilha. Solamente Uma Vez e La Barca vai ser com as meninas daqui a pouquinho. Agora uma música do Raul Seixas, em ritmo de bolero, gostosa mesmo, é Medo de Chuva. Thank you.
abraço aqui também para a Aparecida Donizete Santos, que está aí curtindo a banda. Um beijo, Aparecida. E também, ó, Luciana, você me perdoa se eu falar teu nome errado, tá? Luciana Francisquete, é isso? Bom demais ouvi-los. Muito obrigada pela sua audiência. Também para o Gúbio Pinheiro Mineiro, que está aí curtindo a banda. Um grande abraço, meu querido. Aí, Mineiro. O Daniel, assim, filho, também está na escuta, viu? O Danielzinho? Opa! Ele está ansioso pelos mambos, né? É isso aí, Danielzinho. Parece que vai falar tocar uma musiquinha com a gente. Bom, e essa semana, quem fez 75 anos de idade? Alguém lembra? Uma grande cantora brasileira, acho que foi sexta ou sábado. Semana passada? Hã? Gal Costa completou seus 75 anos de vida. E teve uma matéria dela e ela cantando várias músicas. E cantou essa música que interpretou, que é a coisa mais linda. E nós vamos fazer para vocês. E que é a intérprete de Gal Costa, uma grande cantora. E as meninas vão cantar um bolero gostoso. Chuva de Prata. É um grande sucesso, imortal. Edilaine, Lucimar, maravilha, interpretação. Tem recadinho aí? Tenho sim. A nossa amiga Lena
está pedindo para a gente mandar um recadinho, um grande abraço para a prima Rose Borges e para o Danilo, que está lá curtindo a banda. Um abraço para vocês e obrigada pelo carinho. É isso aí. Como ela disse, é bom ouvir música boa, né? Também vai para Ivani. Pessoal, quero desde já agradecer os nossos patrocinadores, Net Rubi, que está dando o maior apoio para a gente, Secretaria de Cultura e Turismo, através da Silvestip, Produções Gênios, que está aqui através do Vinícius, seu pai, o tenor. Obrigado a todos vocês e a todos os ouvintes. Uma grande música, Catete Mil, que já entra no tchá-tchá-tchá gostoso. As grandes orquestras brasileiras tocou, tipo Tabajara, Osmar Milani, quem não lembra da orquestra Osmar Milani, Tabajara, que quantas vezes vieram aqui no Votuporanga Clube, há décadas atrás, quando o Votuporanga fazia o seu aniversário de 8 de agosto. Então, com vocês, Catitio, meu... aqui do nosso vizinho do Centro de Convenções, é o Anderson Rossi. Ele está dizendo: muito bom ouvir vocês. Sou vizinho do Centro de Convenções e é um prazer ouvir vocês todas as quintas. Parabéns. Valeu, Anderson. E a Thelma Ivete também está mandando um recadinho para a gente. Música boa é aqui com vocês. Obrigada, Thelma. E também vai um grande abraço para a Rose Nogueira Santos, que está aí curtindo a banda. Obrigada pelo carinho. Isso é muito bom. O vizinho aqui do lado, aqui, com certeza você vai ouvir, até, acho que até o fim do ano, né, gente? Com certeza. Nossas lives, nossos ensaios de quarta-feira.
e nossas lives de quinta. Lembrando a todos vocês, voltando no assunto um pouquinho, todos nós estamos obedecendo as regras estipuladas, o espaçamento de 1,5 metros cada músico. Quem não está tocando lá atrás, está todo mundo com máscara, o maestro exclusivamente, o pessoal que por detrás está nos filmando, dando manutenção, apoio, todo mundo de máscara, a gente está usando álcool gel, medidor de temperatura, então estamos tudo dentro da nossa da regra, como diz a Secretaria de Saúde aqui de Votuporanga e do Estado de São Paulo e do Brasil inteiro. Até agora está tudo bem com a gente, graças a Deus, vai, e vamos continuar assim e trazendo a vocês grandes músicas. Essa música aqui, La Puerta, é um grande bolero conhecido assim, mundialmente. Só que hoje, em exclusividade, o nosso Lucas, trombonista, vai fazer um solo de trombone. Né? E ele vai ficar aqui, do ladinho aqui da minha regência. E tem uma introdução muito linda de flauta transversal com acompanhamento de guitarra. E logo a seguir, Tutti, todos da banda, acompanhando esse bolero que é lindo. La Puerta. Thank you.
Lucas. Obrigado, Lucas. Funcionário da nossa NetRubi. Conversou lá com o pessoal, cedeu a internet para a gente aqui. Obrigado. Lindo solo. Flauta também, bonito. Deu até sede, né, Larissa? Gente, e aí, Dilane, Lucimar, tem recadinho aí? Tá bonita as coisas aí? Temos, claro. É? Para Simone Demarche, que está aí curtindo a gente, um beijo para você. Para o meu tio João também, que está aí curtindo todas as quintas-feiras. Beijo, obrigada pelo carinho. Para o Amiraldo, lá de Campina Verde também, que está na sintonia. Um abraço. Gente, aí. Hoje a nossa live é baseada nisso aí, né? Mambos, tchá-tchá-tchá, boleros. E vamos partir para aquele mambo gostoso. Clica aí, gente. Entra no nosso canal aí, bate o sininho aí. Curte com a gente aí. Compartilha com nossos amigos aí. É muito importante para a gente. Dá aquela forcinha para a nossa banda aí. Que vai para vocês aí. Uma música muito especial. Dois mambo. Mambo número 5 e mambo jambo. Essa aqui é de suar as canelas. Suar as canelas é bom, hein? Oh,
pergunto que quando, come, donde, tu sempre me respondes quizás, quizás, quizás. E assim passam os dias e eu desesperando e tudo contestando quizás, quizás, quizás. Quizás, que te pregunto que quando, come, donde, tu sempre me respondes quizás, quizás, quizás. Y pasan los días y yo desesperando y tú contestando quizás, quizás, quizás. Estoy perdiendo el tiempo pensando, pensando por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Así pasan los días esperando e tu contestando quizás, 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 quizás. Maravilha, gente, olha aí, ó, Seleção Reconif. E logo, logo, quiçás, quiçás, um grande tchá-tchá-tchá, muito bonito, de grande sucesso, aí no mundo inteiro. Essa Seleção Reconif é um arranjo do Neves, né, que foi diretor do Conservatório de Tatuí, assim como Chuva de Prata. E a maioria, agora outros arranjos, que nesse que nós vamos tocar agora, Fly Me the Moon, teve até uma minissérie aí na Globo, aí, que, por sinal, teve esse tema dessa música de agora que nós vamos tocar, que foi muito linda, é muito linda. E a nossa intérprete, cantora Lucimara, Lucimar, vai cantar para vocês. É isso, Lucimar, Dilane? É isso, isso. E vai um recadinho aqui, ó. Um abraço para Dorothy Victorino. Ela está mandando um recado para nós, dizendo: um tesouro votuporanguense. Obrigada, minha querida. Um grande beijo para você. Victorina é uma artista plástica, se não me engano. É, olha que legal, um abraço. Eu curto muito, se for Dora, eu curto muito seus quadros. Eu acho que é isso mesmo, né? Você é uma grande artista plástica e uma grande amiga. Ô Tuca, o seu amigo Bruno Arena está te mandando um abraço, viu? Em especial. E para a banda também, tá? Obrigada, Bruno. E a Lari Diegues também. Um grande abraço para você, ela está curtindo a gente. Vani Martim também. Essa canção... Aí, gente, vamos lá, então. Mais alguma coisinha aí, gente? Eu quero oferecer essa canção para todos os amantes da boa música. Isso, vamos lá. Um grande arranjo. Vai compartilhando aí, vai dando aquele clique aí, bate o sininho aí com a gente aí. No nosso canal do YouTube aí. Vamos lá, gente. Fala, Me the Moon, orquestra e voz da Lucimar. Oh,
Chique! Depois dessa música, desse mambo, tudo, já está combinado eu e o Douglinhas aqui? Eu, Douglinhas, vou chamar o Luciano também. Nós vamos tomar uma tequila. É, Luciano? Com permissão da Luciana. Uma tequilinha, um mambo gostoso. Aquela tequila, quem não gosta, conhece esse mambo. Por sinal, nome de uma bebida muito boa, né? Tequila. E o Wanderson Fernandes está dizendo, só música boa, hein? É só música boa. Abraço para Zequinha de Abreu. E a Helena mandou um recadinho aqui. Ela disse que vai também tomar essa tequila com vocês, viu? É só chamar ela. A Helena. Ô, Helena, vamos lá, mano. O Douglinho já está com a garganta seca aqui. Eu também. Um beijo também para Sabrina de Oliveira, de Tanabi. Sabrina, um grande abraço. Obrigada pelo carinho de sempre. Está curtindo aí juntinho com a gente, viu? Um grande beijo. E a Camila Malaquias está dizendo, parabéns a todos da Zequinha de Abreu, em especial a família de Eggs. Aqui em cima do palco, mas vamos lá, e as músicas ainda todas quentes. Ô Tuca, o Delcio Zafalon disse que está tomando uma lá já, geladinha, e curtindo a live, top, top, top da banda. Assim não dá, né, meu? Aí, sacanagem. Geladinha? Geladíssima, trincando. Ave Maria. Aquela quase... véu de noiva, sabe? Aquela véu de noiva. Poxa vida. Ai, ai, ai.
E o Roberto Brabo. É hoje, eu e o Doglinha vai invernar. Vixe. E o Roberto Brabo, tá aqui, vizinho também do Centro de Convenções, está aqui ouvindo a live, está parabenizando a todos da banda. Obrigada. Valeu, Roberto. Obrigado, muito obrigado. E olha, e falando do nosso grande músico, Douglas Bernardi, que toca sax, o medley, tchá-tchá-tchá, muito bonito, é, de Cerejeira Rosa e vai intercalando, e com o solo do nosso saxofonista e com a banda inteira, Douglas, medley, tchá-tchá-tchá. Catitomil, saiu catando aí, mas a gente chegou lá. Agora com a nossa voz linda da nossa cantora Edilane. O que, que vai sair, Edilane? Solamente uma vez. Opa, e tem recadinho aí, Lucimar? Tem sim, olha, eu achei muito legal isso aqui. O Delcio Zafalon, desculpa, Delcio. Ele disse que aprendeu a apreciar a banda por causa da esposa dele, a Sabrina de Oliveira, de Tanabi. Cada live que acontece, eles ficam mais empolgados e sempre assistem a nossa live. Muito obrigada, viu? A gente agradece a audiência. E mandar também um abraço para o Rafael Ribeiro, grande cantor aí, amigo nosso. Ele está parabenizando a todos os músicos. É, e disse aí você, para você, Tuca, você é um mestre. A Sueli Benhoque também está dizendo que a banda Zequinha de Abreu é demais. Obrigada, Sueli. Obrigada, gente. Eu fico feliz. E a banda, na verdade, é de vocês, né? É um patrimônio de vocês, é um patrimônio de Votuporanga. Eu tinha 10, 12 anos,
Eu era aluno da banda. Foi Gelsibides, aí passou meu pai com o maestro. E hoje eu estou aqui na frente da banda, graças a Deus. E quem sabe no futuro, a Larissa ou algum outro músico, foram de algum outro músico, mas está no comando da banda. A banda tem que ser imortal. Imortal. E essa canção a Marli oferece para o João com todo amor e carinho. Bora lá solamente uma vez. Desse bolero gostoso, solamente uma vez, nós vamos para um siboney, nada mais do que um tchá-tchá-tchá muito gostoso. E os bombardino, contrabaixo, piano, já entra assim, já fazendo aquele solo gostoso. Gostei muito aí, dona. Da cozinha, como se diz assim, né? Que tocou solamente uma vez. Bateria, contrabaixo, guitarra, piano, percussão, Osmarzão, Rubinho. Parabéns, gente.
que ritmo gostoso, né? Sempre para dançar é muito bom, né, Edilane, Lucimar? Maravilha. Opa. Temos um recadinho da Luciane Amati. Parabéns à banda e a todos os organizadores. A Cris Rocha também está mandando aqui um abraço para todos nós e dizendo, vocês arrasaram. E olha só, a Thelma Ivete disse para o nosso trombonista, bravo, Lucas, arrasou. É demais. Pessoal, obrigado pelos seus elogios. É muito bem-vindo para nós, para nossos músicos. Isso aí que ergue aquele ânimo, aquele ego dos músicos. Obrigado, obrigado mesmo. É, lembrando, olha só, olha, quinta-feira que vem será uma live muito bonita também. Na quarta-feira a gente vai ensaiar as músicas, preparar. Será o tema temático mais ou menos assim, Tim Maia e Jorge Benjor. Então, músicas muito, muito lindas, gostava tanto de você. E outras, que mais? Dia de domingo, e são assim por várias, diante, gente. São várias. É, são várias músicas. Então, quinta-feira que vem, prepare aí seu lugarzinho, aí, a sua cervejinha, seu petisco aí. Live de Tim Maia e Jorge Benjor. E agora, com a nossa voz linda, maravilhosa, Lucimar, vai interpretar lá? Barca. Barca. Um bolero lindo. Vamos lá, Lucimar. Pero yo no consigo otra razón.
Pessoal, desde já quero agradecer, meu muito obrigado. Vamos fazer a última música, um tchá-tchá-tchá maravilhoso, arranjo do Neves, de Tatuí. Chama-se Patrícia, e logo a seguir, encerrando com Zara. Desde já, obrigado, obrigado, até quinta que vem. Obrigado a todos os patrocinadores que estão nos apoiando. Obrigado, pessoal, aí por detrás, Lico, Luan, Gildo, Vinícius. Aquele abração de coração mesmo. Sem vocês, a gente não estaria aqui fazendo esse trabalho maravilhoso. Então, recadinho, Edilane, Lucimar? Sim. A Eivila Aparecida mandou um recadinho aqui para a gente. Gosto muito de ouvir vocês. Muito obrigada pelo carinho. E também, Tuca, agradecer a todas as pessoas que estão curtindo a gente, né, Lu? Curtindo, mandando um recadinho para a gente. É muito bom, é muito gratificante para a gente ouvir o que vocês têm a nos dizer. Então, muito obrigada e continuem nos acompanhando, continuem curtindo, continuem aí clicando no sininho, acompanhando a banda. Se inscrevendo também no canal. Claro. Então, a gente conta e espera com todos vocês na próxima quinta-feira, né, Lu? Contamos com o carinho de vocês, mandando um recadinho, pedindo música, que a gente vai estar aqui fazendo sempre o melhor para levar muita alegria para a casa de vocês. Afinal, é muito importante para a gente saber se a gente está agradando ou não no repertório. E isso só vocês é que podem nos dizer. Então, a gente agradece muito. Vamos lá. Patrícia, encerrando com Zaratrusta. Obrigado, fiquem com Deus e até mais. Música.